comprei essa bolinha aqui pra Porronto. Eu acho que ele vai gostar, né? Todo cachorro gosta de bolinha. Vamos ver lá, né? Mas olha, não tô dizendo mesmo. Ei, Porronto! Oxi, tu tá aí, só um momento aqui, por favor. Ei, Porronto, olha foi que eu trouxe aqui pra tu, ó. Uma bolinha, tu gosta? Cheira aí, ó, pra isso é bom. Ó, olha aí, ó. Tu gostou? Toma aqui, ó. Ah, tu gostou, não foi? Olha aí, ó, toma. Vai jogar a bola depois, é? Oxi.